Começou? Fala pessoal, tudo bom? Aqui quem está falando é o Marcos Palhares, sejam bem-vindos. Hoje eu vou falar de um assunto super, aliás, muito interessante para todo brasileiro. Eu, pessoalmente, como pesquisador da história de Santos Dumont, eu acho que deveria ser matéria obrigatória em todas as escolas, mas o Campus Party me cedeu um espacinho. Né, para falar sobre quem inventou o avião, afinal, essa é muito interessante, porque olha, é uma novela, então eu gosto, eu sempre escuto muitas pessoas falando assim: ah, mas os irmãos Wright não valeu, foi por catapulta que a pedra voa, eles voaram antes, mas assim não vale. Pessoal, não é nada disso, não é nada disso. Então vamos lá, vamos sair do Wikipedia. Tá? Eu colhi ao longo dos anos mais de 5 mil páginas de periódicos, jornais, revistas e todo tipo de literatura, livros da época dos acontecimentos, entre 1902 e 1912. Então, o material que eu vou passar para vocês é muito, muito interessante. Porque nunca antes divulgado, vocês vão ter acesso à primeira mão a toda a realidade dos fatos, tá? Agora, é interessante comentar, para quem já me conhece, né, sabe que ah, o Marcos Palhares, aquele que vai subir lá para o espaço? É, exatamente. Então, me apresentando, para quem não sabe, né, eu sou representante comercial da Virgin Galactic, trabalho na agência Marcos Pontes, realizo diversas aventuras. E eu vou hoje falar especificamente sobre Santos Dumont, por quê? Vocês devem ter visto aí recentemente em todos os jornais aquelas notícias sobre turismo espacial, né? Então, Richard Branson voando em microgravidade na nave, o Jeff Bezos também, dono da Amazon. Isso aconteceu agora, né? Recentemente. Muita gente já deve ter visto isso nas news. E aí eu vi a imprensa. Não especializada, muitas vezes falando assim, puxa, nova brincadeira bizarra de bilionários voando no espaço, gastando fortunas do seu dinheiro apenas para voar no espaço. Então, deixa eu dizer uma coisinha aqui só para iniciar. Quando o Santos Dumont voou em 1906, existia a imprensa não especializada da época que também falava, poxa, esse brasileiro podia fazer algo mais útil para a humanidade do que ficar dando os pulinhos com seus aviões por lá e para cá. E olha só o legado que é hoje a atividade aérea no mundo. Então, a imprensa, aliás, a imprensa especializada da época, que tinha a revista L'Aérophile, publicou: "Estes são os momentos mais memoráveis da humanidade." E realmente era, naquela época, em 1906. Hoje, a imprensa que está aí tirando sarro, colocando assim, turismo espacial, falando sem muito conhecimento de causa, vocês estão participando, sim, de um momento histórico em que as atividades espaciais estão ingressando na atividade civil. Então, tudo está começando agora. Veja só como existe um link maravilhoso entre as duas atividades. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos para o tema, então, da nossa apresentação. E vamos lá, onde é que eu faço aqui o share, compartilhamento, share screen. Aqui, vou fazer um share screen para compartilhar minha tela e seguirmos aqui em frente com a minha apresentação. Apresentação de slides do começo. Opa, vamos lá. Espero que esteja todo mundo ouvindo. Quem inventou o avião? Muito legal, né? Então, existem diversas correntes sobre esse assunto. Uma é de que o francês foi o primeiro a voar, Marco Léandre. E aqui tem a foto de 1890, quando tudo aconteceu. Temos uma outra gente que acredita que foram os Wright Brothers em 1903. Aqui está a foto. E temos nós, os brazucas, que dizemos, na verdade, tudo aconteceu em 1906.
E olha só que interessante como uma história se justifica. Os franceses, donos da Airbus, né, num consórcio internacional com outros países, os americanos, né, que deram origem à Boeing, uma grande empresa industrial, né, a principal atualmente da malha aérea, e isso se redondou em Embraer. Olha só como a história ela tem ecos. Então vamos falar um pouquinho sobre os três casos aqui, rapidamente. Nos americanos, uma foto pode ser considerada a prova do primeiro voo motorizado, sustentado e controlado da história. Mas será que é isso mesmo? E agora que eu quero convidar vocês para entender como tudo aconteceu com os registros da época. Não é registro na internet que tem muito fake news, pessoal. Bom, eu quero eliminar logo de cara o avião 3 de Clemadeira. Por quê? Porque era fácil ver, de acordo com os movimentos das rodas, que a aeronave foi frequentemente levantada da polpa e que a roda traseira não estava constantemente no chão. Mas a conclusão, em 14 de outubro de 1897, pessoal, isso é do histórico. O Francis Nhardet pode ter usado breves pulos motorizados, algumas tentativas com mais pesado do que o ar, descontrolada. E isso lhe causou um capotamento. Então, isso ficou guardado durante um tempo. Clemadeira era considerado um pioneiro para os franceses, mas o Ministério da Guerra francês, que era o equivalente ao exército hoje, que agrava também a aeronáutica na época, financiar a Clemadeira, porque eles tinham falado sobre abrir o seu avião 3, o Eólico, já havia custado mais de 200 mil francos, e a verdade é que eles não tinham o equipamento que realmente voava. Isso foi tudo documentado no relato do exército francês em 1900.
Como é, eu estou fazendo as marcações, não me preocupo tanto com os dados aqui, né? Vou copiando de um para o outro, por isso que aqui está 179 e aqui está 254. O frete é grátis, então é só um erro ali Na verdade, nenhum erro, é só para fazer a marcação de texto mesmo. Pois compra finalizada, a última telinha ali e as notificações, né? Que eu coloco aqui no menu, tanto no menu. E aqui dentro, quando ele abre o menu, marca que tem uma notificação. Eu poderia colocar também a bolinha vermelha aqui no menu de baixo, né? Na Navigation Bar ali. Ok, então vamos ali colocar a mão na massa. Vou começar fazendo aqui. Então, vou fazer essa primeira parte aqui só para vocês entenderem. Fazer um grid aqui. Vamos criar um grid. Foi dois. Criei um grid. Por eu estar trabalhando no mobile, eu vou colocar um grid de quatro colunas. Tá? Geralmente eu trabalho com grid de quatro ou de seis, mas hoje a gente vai trabalhar com de quatro. As distâncias entre as laterais, né, o que a gente chama de margem aqui, eu vou colocar 20 pixels. E o gutter, que é o espaçamento entre uma coluna ou outra, eu vou colocar 16. Então, esse vai ser meu grid. Quatro colunas, 20 de margem e 16 de gutter, que é o espaçamento ali entre as colunas. Para mim fazer esse banner aqui, esses banners, né? Em geral. Vou pegar aqui o meu retângulo. Vou desenhar um retângulo aqui. Nem tão grande, nem tão pequeno. Deixa eu ver qual é o tamanho que eu usei aqui. 315 por 180. Então, ajustem aqui, ó. 315 por 180. Vou colocar uma cor aqui um pouquinho mais forte, só para ele dar um contraste aqui para a gente na tela. Como é um fundo, né, um scroll horizontal, eu já tenho que mostrar para o usuário ali que tem uma parte do conteúdo aqui, né? Vou arredondar as bordas aqui em cima. E aí, como eu estava falando, como é um scroll horizontal, eu tenho que mostrar para o usuário que isso aqui tem continuidade, né? Então, vou apertar aqui, segurar o Alt em cima desse retângulo e vou só arrastar aqui e já vai criar outro. Então, Alt tanto no Mac quanto no Windows. Você pode fazer aqui. E a distância entre eles eu vou deixar 16 pixels de distância. Então, se eu tirar o grid aqui, ó, você já consegue ver que ele está passando aqui. Ah, Vinícius, por que que não está mostrando para mim o banner? Eu não consigo interagir com esse banner, né? Está cortadinho aqui. Porque a gente selecionou essa opção aqui, ó, Clip Content, né? Que ele está clipando o conteúdo dentro da sua artboard. Se eu clicar aqui no azul aqui, ó, e tirar essa marcação, ele me mostra como que tá esse banner. Então eu posso fazer toda essa construção aqui. Deixa eu puxar a telinha de busca para cá. Posso fazer toda essa construção aqui dentro e depois só clipar, né? Transformo ele num frame, ó. Então seleciona tudo. Vamos transformar ele aqui num frame, vem com o botão direito do mouse. Joga aqui, ó, Frame Selection. Ok. E aí, a gente colocando aqui, ó, voltando no artboard e colocando em Clip Content, a gente consegue fazer com que esse conteúdo ali, ele esteja dentro,
Ele está dentro do artboard ali, mas a gente sabe que ele passa para o lado. E aí, para a gente fazer a movimentação ali, deixa eu voltar aqui e mostrar para vocês. Continuar. Aqui, ó. Para a gente fazer essa movimentação horizontal aqui, nós vamos precisar selecionar ele aqui, selecionar o frame, e aí a gente vai falar que ele tem que vir até aonde termina o artboard. Então, para fazer isso, você vai segurar aqui o Ctrl ou Command no Mac, Ctrl no Windows, e vai arrastar esse frame aqui, ó, essa caixinha azul, até onde termina aqui a sua artboard. Então, a gente está o quê? Limitando a área onde ele vai aparecer. Então, ele vai aparecer só nesse contexto que está com o fundo aqui mais claro. E aí, clicamos nele aqui. A gente pode ir em protótipo. Tem no scrolling aqui, né? Que tá falando que não tem nenhum scroll. E a gente pode colocar esse scroll como horizontal. Então, bem simples. Fizemos os banners. Fizemos os banners, né? Lembra que a gente colocou aqui, né? Não marcou o clip content para a gente ver os banners ali. Então, fizemos, desenhamos o formato dos banners aqui. Depois, colocamos o clip content aqui para fechar. Né, dentro desse artboard, limitamos o tamanho dele aqui. Lembra que a gente trouxe a barrinha azul, estava até aqui. A gente apertou o Command e arrastou essa barra até o artboard aqui, fazendo essa limitação. E aí, se a gente apertar ali, der o player aqui para. Deixa ele carregar aqui. A gente já vai ter essa tela com. Um scroll horizontal. Demora um pouquinho, mas vai. Temos perguntas, dúvidas? Como que estão aí? O Adem Hercules perguntou: esse tamanho de tela não tem opção de ser responsivo para se adaptar de acordo com o tamanho de tela? Tem como, Adem, mas aí você vai ter que usar um plugin. Depois eu vou mostrar no final ali um plugin que chama Breakpoints, onde você vai criar esses tamanhos de tela e aí o próprio Figma ali vai te redimensionar para você. Deixa eu ver aqui aonde está. A gente não conseguiu ver. Vou pôr fogo aqui. Deixa eu ver se foi. Então, aqui, ó, a gente já criou o nosso protótipo, né, lá, o scroll horizontal. Então, bem simples, fizemos os quadrados lá em cinza, depois fechamos ali no artboard, e aí sempre que o usuário passar o mouse aqui, ou passar o dedo, né, porque ele está com o celular, passar o dedo aqui de forma horizontal, os banners vão scrollar para o lado. Vamos passar aqui para a parte de design, só lembrar vocês aqui, toda vez, ó, aqui na parte esquerda, a parte direita de novo, ele tem duas abas, né? Tem design e protótipo. Na verdade, três: design, protótipo e inspect, que é os códigos. Toda vez que a gente estiver trabalhando com design, a gente vai usar a parte de design. Toda vez que a gente estiver trabalhando com protótipo, a gente vai usar
o protótipo, que é para fazer essas ligações. E aí, se vocês precisarem passar o código para o desenvolvedor do que você está fazendo, você usa essa parte de inspect. Então, repare que quando eu clico aqui no componente de banner, ele já mostra todo o código CSS aqui, né? Então, ele tem position absolute, ele tem um widget, né? A largura dele de 315, a altura de 180, e ele está alinhado ali em, no left e no top com 0. O background também tem a cor dele e o board rails, que é as bordinhas arredondadas aqui, está em 4 pixels. Aqui você consegue também passar para iOS, caso você precise. Então, já vem todo o código aqui de como seria no iOS. E no Android também, ele já especifica para você como você faria isso no Android. Então, essa documentação aqui é própria para o desenvolvedor. Voltamos aqui. Então, da mesma forma que nós criamos aqui o protótipo, né, o scroll aqui horizontal, do mesmo jeito a gente vai, pode criar esse scroll na vertical. Né? E aí o que, que vai acontecer? Você pode criar aqui, então vou colocar um quadrado aqui. Vou tirar aqui 20 de cada lado. Então, aqui no Figma você pode fazer a continha matemática lá, tá? Coloca o valor que você precisa ali, que atinge tudo, faz menos o valor que você quer, e ele já vai te dar, quando você centralizar aqui, você vai ter a medida aqui, 20 para cada lado. Então, vamos colocar aqui. Você pode fazer esse scroll vertical também. E aí, passando ali do seu artboard, ó, a gente está criando mais conteúdo para baixo, passando do seu nosso limite ali, né, do artboard. Vou colocar mais uns dois aqui. Mesma coisa, então. A gente seleciona, transforma isso num frame, botão direito do mouse ali. Frame Select, colocamos o frame. Se precisarmos scrollar isso, né, para baixo, vem em protótipo, scroll vertical. E aí o que acontece? Deixa eu voltar aqui para o design. Ó, o frame 2 ele foi criado aqui por fora, mas eu vou trazer ele para dentro do artboard, que é aqui. Ó. Então, da mesma forma lá, a gente vai conseguir scrollar ele na... Deixa eu atualizar aqui. Scrollar ele na vertical. Vertical scrolling. Aqui temos que lembrar que temos que delimitar a área, né? Como a gente fez com esse aqui. Lembra que a caixa estava maior aqui? A gente delimitou até aqui, a mesma coisa aqui, então. Então, segurando o Command ou Control no Windows, você vai delimitar a área, né? Até onde você quer. É o ponto de partida do scroll. E aí, quando você colocar aqui, vamos esperar carregar, ele já vai colocar ali para a gente. Deixa aparecer. Enquanto isso, tomarei uma água. Então, aqui já vamos ter a opção também o vertical. Então, a gente tem a opção horizontal aqui, e temos a opção vertical aqui, ok? Então, vertical aqui, horizontal aqui, sem nenhuma surpresa. E aí, tem uma parte de um elemento aqui, eu vou tirar esse, eu vou fechar esse vertical aqui para não atrapalhar a gente.
Mas tem uma parte do menu que nós usamos aqui, ó. Eu vou até trazer ela para cá. Que ela ficou de forma fixa, né? Então eu cliquei aqui, ó, trouxe, só copiei aqui o menu. Então é um menu normal, né? Com ícones aqui e texto. Deixa um espaçamento ali por causa da tela, mas é um menu normal. E aí nós temos essa opção aqui, ó, Fix Position When Scrolling. Ou seja, manter esse componente aqui de forma fixa enquanto faz o scroll por trás ali. Então, se você desativar, né, você vai rolar a tela. Então, deixa eu aumentar aqui esse artboard. Se você fechar aqui, você vai aumentar, ó, mas o menu scrolla de acordo com a tela. Então, eu scrollei e o menu subiu de acordo com a tela. Se eu deixar ele aqui na posição fixa, né, vou fixar aqui, ó, Fix Position When Scrolling. Então, fixei aqui. Quando atualizar o meu protótipo lá, o meu menu vai ficar fixo. Então, reparem que eu mexo a tela, mas o meu menu não se mexe, ele fica na posição fixa. Então, esse aqui é um outro truquezinho ali para você usar no seu protótipo. Então, se você precisa manter as barras tanto de cima quanto de baixo fixa, vem aqui nessa no Fix Position e Scrolling, mantém, aperta aqui no azul, deixa ser selecionado e vai manter a parte que você selecionou fixa, tá? Então, geralmente nesse protótipo aqui a gente usou tanto na barra aqui em cima, vou até mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu tirar o forro aqui. Voltar aqui. Aqui, ó. Quando eu faço o scroll vertical, né? Subindo, ó, a minha barra se mantém aqui. Então eu não perco a referência do menu, eu não perco a referência da busca, meu logo está sempre sendo mostrado aqui. E da mesma forma, o meu menu aqui também está de forma fixa. Então eu não deixo com que o usuário perca a referência. Então, eu tenho aqui a tela de início, eu tenho os meus pedidos, notificações e chat de forma fixa aqui, ó. E aí o usuário não perde a referência ali, tanto da navegação quanto dos componentes em cima. E aqui o que que eu faço? Eu coloquei um fundo, né, um fundo cinza aqui para separar os banners aqui do conteúdo de baixo, mas ele se une à barra, né? Então, aqui inicialmente fica a mesma coisa, mas quando o usuário faz o scroll para cima, ele meio que se integra, né, com o conteúdo, ó. Então parece que ele entrou dentro ali dessa barra aqui e vai subindo aqui de forma fixa e meu menu fica de forma fixa. Então, para fazer isso, tanto os dois elementos, quanto de cima quanto de baixo, eu usei aqui essa posição fixa, né, o Fix Position o Scrolling. Dúvidas? Dúvidas, perguntas? Esperar uns segundinhos aqui, ver se aparece. Não, vamos seguir. Aqui. Depois a gente já vai começar a fazer as interações, né? Então eu tenho a interação, essa interação aqui, horizontal. Também é a mesma que eu usei para os banners. E aqui a gente já começa a fazer a interação com o produto, né? Então, de novo, essa aqui é a horizontal. Essa de novidades também aqui eu usei e fiz da mesma forma, né? Então, criei os componentes lá e fiz do mesmo jeito que eu fiz o de cima. E aqui já tem a primeira interação, que é onde o usuário clica aqui e eu vou para a página do produto. Então, para fazer isso, eu vou copiar aqui. Copiar não, vou fazer aqui rapidinho só para vocês verem.
Então, pus aqui. Vou fazer um quadrado aqui simulando a foto do produto. Vou ligar meu grid aqui só para fazer certinho. Vou abrir aqui, depois eu compresso. Então, 50 aqui, 150 aqui. Beleza. Aí eu vou trazer aqui o texto. Então, vou selecionar a ferramenta de texto aqui em cima, né? Esse Tzinho aqui. Vou trazer aqui. Vou chamar nome do produto. Vou aumentar um pouco a fonte ali que está em 10. Geralmente, aqui eu entro, uso 14. Então, nome do produto. E aqui eu vou trazer. Vou duplicar, e para duplicar ali você pode ir no Ctrl-C, Ctrl-V, ou você pode segurar o Alt em cima do componente e arrastar, que é uma das coisas que eu já mostrei. Aqui vou colocar o valor do cara, né? 760, vamos colocar 150,90. Vou aumentar aqui para dar um pouco mais de destaque. Isso. E é isso, a base do meu produto. Vou só separar aqui. Esse aqui eu vou tirar o peso da fonte. Então tá. Aqui eu vou usar regular. Vou trocar aqui, porque a nossa tipografia é Roboto. Vou trocar aqui também, porque é Roboto. Aqui eu vou usar o Bold. Vou tirar o grid aqui, só para a gente ver como que ficou. Então, temos ali nome do produto e o preço do produto. Vou só alinhar os dois aqui. Boa. Nome do produto, 16. E aí, o que que eu vou fazer? Vou selecionei todos os objetos. Então, você pode passar o mouse em cima dos três objetos aqui. Segura Alt e duplica o seu objeto. Então, vou fazer dois produtos aqui. Vou criar um novo frame, né, para a gente fazer a página de produto. Aqui, ó, já está criado. E aí, o que que eu vou fazer? Vou trazer esse quadrado cinza para cá. Então, vou dar um Ctrl-C aqui e seleciono o artboard. E ele vai aparecer aqui na mesma posição. Só que como a gente não vai usar aqui, eu vou trazer ele mais para cá. Abri ele aqui, deixei ele como uma imagem maior. O que que vai acontecer no protótipo? Eu vou selecionar todos esses elementos aqui. Então, selecionei o box cinza aqui, que possivelmente vai ser a imagem do produto, o nome do produto e o preço do produto. Eu vou dar um Command G ou Ctrl G. Pode vir aqui também no direito do mouse e clicar aqui em Group Selection. É a sétima opção aqui quando você aperta o menu direito. Cliquei aqui. Então, selecionei. Dá para ver que qualquer lugar que eu arrastar ele aqui, vai o preço e vai o nome. Esse aqui que não está selecionado, ó, se eu arrastar, eu posso arrastar só a imagem, ou posso arrastar só o nome, ou posso arrastar, girar, né? Aqui posso arrastar só o preço. Então, aqui selecionado. Eu vou para a parte, vou mudar para a parte de protótipo. E aí, o que que eu vou dizer? Eu vou dizer que esse ponto aqui, ó, deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Vai aparecer um ponto aqui, ó, assim que você selecionar a aba protótipo. Vou dizer que esse ponto ele vai se conectar com esse artboard. Então, a setinha vai até o artboard do lado ali. E aí vai me aparecer essa tela. Então, aqui é o tipo de clique. Então, a gente vai deixar bom tap. Aqui nas animações, aqui é o Navigation Tool, então a gente está falando que vai sair desse X1 e ir aqui para o X2.
Na animação, a gente pode usar, tem o instante, né, que é automático, o dissolve e o smart animation. Nessa questão aqui, vamos usar o dissolve para dar um pouco. Eu vou colocar os dois aqui só para vocês verem a diferença. Então, se eu usar o instante, na hora que eu clicar ali, ele já. Cadê o meu protótipo aqui? Fluxo 2. Atualizou. Aqui. Quando eu clicar, ó, ele já vai direto. Tá vendo que não teve. Cliquei, ó, já apareceu direto. Se a gente usar aqui o dissolve, vou clicar aqui, ó. Cliquei aqui. Em vez do instante, vamos colocar o dissolve. Ele vai ser a mesma coisa, é o mesmo clique, só que de forma mais agradável. Ele vai mudando a tela, né? Vai ter um fade ali, ó. Então pode soar mais agradável em alguns aspectos da interface ali você usar esse, do que você usar o instante ali, né? Que já explode na tela. Então, para fazer esse aqui. Agrupa o produto, clica lá em protótipo, vai aparecer, seleciona aqui, né? Vai aparecer o pontinho, você conecta a próxima tela que você quer e aqui você vai escolher as configurações on tap, pode escolher a animação, né? Se precisar ser rápido, instante, né? Ou dissolve. Aqui geralmente você mexe se você quer algo também mais rápido, então quer um fade mais rápido ou um fade com uma maior duração, você mexe aqui nos milissegundos. Eu já geralmente eu deixo padrão, isso aqui não, a não ser um elemento ou outro que eu faço de forma mais rápida. Mas aqui a gente vai usar essa forma padrão. Então cliquei aqui, já foi direto. Ok? Temos dúvidas? Alguma pergunta? Deixa eu confirmar aqui. Legal, o Pedro está falando ali que para ver os elementos escondidos, né? Às vezes você está trabalhando ali com as telas aqui fechadas, com Clip Content, e você precisa ver o que está escondido, né? E aí ele deu um toque ali para usar o Command Y, né? O atalho ali. Vou até mostrar para vocês aqui. Ó, ele mostra para você o que está escondido. Então, a gente tem escondido aqui os banners, a gente tem escondido aqui os elementos das novidades, né? Então, Ctrl Y para ver e Ctrl Y para voltar ao normal. Boa dica, Pedro. Valeu. Boa. Aqui, vou tirar. Então, fizemos aqui essa transição para cá, então na página de produto. E aí, essa mesma transição, do mesmo jeito que a gente usou aqui, a gente pode usar em outros elementos. Então, por exemplo, no protótipo aqui, essa animação aqui da busca, vou até abrir aqui para vocês. Ó, Gamer Shop, a animação da busca aqui quando o usuário clica na busca e ele abre aqui, ó, foi a mesma animação que eu usei para fazer o na página de produto ali, né? Então é essa mesma animação aqui, ele clica aqui, ele vai para a página de produto. Então dá para ver que do mesmo jeito que a gente usou o scroll aqui, a gente, né, repetiu esse scroll aqui em novidades, eu uso vários, eu repito, né, vários outros elementos ali. Várias outras animações em outras partes da interface. Então, a mesma animação que eu usei em produto, eu usei aqui também na busca para mostrar essa tela aqui. Então, é só importante entender que para mostrar isso você precisa ter desenhado a tela, né? Como a gente fez aqui já com a busca. Então, eu desenhei a busca. Toda vez que o usuário clica lá no aqui na lupa, ele faz mostra, né, para o usuário essa tela aqui. Dito isso, deixa eu ver se falta alguma animação aqui. Temos a do menu. Deixa eu puxar aqui mais para o lado. Deixa eu
Vou puxar a busca para o lado. Vou fazer essa do menu aqui, que também é bem legal. Então, eu vou copiar esse artboard aqui, ó, que a gente já criou. Copiei ali, dei um Ctrl-C, Ctrl-V e já colou aqui para mim. E aí, eu vou fazer essa parte do menu. E aqui tem das duas formas. Você pode desenhar isso aqui em cima, né? Então, pode fazer esse menu aqui aparecendo, interagindo com essa mesma tela aqui em cima. Ou você pode criar um artboard e animar somente esse artboard correspondente ao menu, que foi uma coisa que eu fiz aqui, ó. Então, aqui eu criei só o menu separadamente, né? Ele não tem nenhum. Ele é até menor, ó, vocês podem ver que ele é 312. O artboard normal aqui do iPhone que a gente está usando é 375. Então, eu fiz ele separado. Criei um componente aqui. Vou até fazer aqui, ó. Criei um frame. Aqui, ó. E aí, eu diminuí de 375 usei 312. Diminuí ele aqui. Tem a mesma caixinha em cinza aqui. Vou trazer ela para cá, né? Arrastei, joguei dentro do artboard aqui. Posicionar aqui certinho. Vou trazer para cá. E aqui está o meu menu. Vou até renomear aqui. Menu 2, Home 2. Aí, o que que eu faço com esse menu? Deixa eu só ver como que estamos de horário aqui. Deixa eu ver, beleza. Como que eu faço aqui de menu? Para o menu, nós vamos pegar aqui, fiz aqui separado, fiz o protótipo, eu vou colocar o protótipo. Só que antes disso, precisamos colocar o ícone ali, né? Senão não vai funcionar. Então, vou lá no meu Style Guide, vou pegar o ícone aqui, ó, de menu. E vou pegar o ícone de fechar. Cliquei aqui. Trouxe ele aqui para minha tela. Beleza. Então, o primeiro está aqui. Vou colocar 20 aqui. 20 da margem, ó. E o segundo que está lá em cima. Ele. Deixa eu dar home aqui. Eu vou colocar no meu menu. Aí a posição que vocês podem escolher, né? Se vocês querem esquerda ou querem direita. Eu geralmente uso na esquerda. Vou só alinhar ali para eles partirem do mesmo lugar. Beleza? Então, peguei o protótipo. Selecionei o protótipo. Cliquei aqui. Mesma coisa. Eu vou dizer que essa tela aqui vai se conectar com essa tela aqui. Só que aqui nós vamos mudar algumas coisas. Então, aqui a gente vai usar o Smart Animate para a gente fazer uma animação melhor aqui. E aqui, em vez de ser on tap, aqui, ó, a gente vai usar OnTap Open Overlay. Vamos escolher aqui, ó, Top Left. Estão vindo ali, né? Em cima da esquerda. Vamos fechar aqui o clique Outside e adicionar o Background, que é uma opacidade. Sabe quando você abre um menu que tem uma opacidade que esconde o site atrás ali? É esse efeito aqui que a gente vai dar e a gente vai pôr um Dissolve, um Move In. Aqui vindo da esquerda. Então, aqui, ó, ele tem, aqui já mostrando para você, ó, vem da direita, vem da esquerda, vem de cima e vem de baixo. Aqui a gente vai colocar na esquerda, Easy Out,
e eu deixo padrão aqui por 300. E aqui na hora de voltar, animação de voltar, você clica aqui no X. Vem aqui, ó. Estou em protótipo. Vamos clicar aqui. E aí, eu só vou colocar aqui. A volta de novo. Cadê o close overlay? Então vai ser on tap e o close fechando a ação. Então para ir, a gente abriu ali o overlay, open overlay. Para fechar, a gente vai usar o close overlay. Então o resultado dele vai ser mais ou menos assim, ó. Vou pôr aqui no 2. Então eu abri. O menu abriu, a opacidade aqui já custou um pouquinho, ó, para vocês verem a diferença. Então tá branco. Veio com uma opacidade, abriu. E aqui fechou o menu. De novo ele saiu. Então ele entra pela esquerda e sai também pela esquerda. Bem simples, bem facinho. Dúvidas? Deixa eu ver o meu chat aqui. E aí, como estamos com o tempo corrido aqui, vamos só recapitular. Então, fizemos a animação aqui em scrolling, né? Scrolling vertical. Fiz um exemplo lá do scrolling, esse horizontal, né? E fiz o exemplo do scrolling vertical. Fiz a animação aqui do produto, né? Saindo da home aqui, indo para a página do produto. E fiz a animaçãozinha aqui do menu, né? Então abrindo e fechando o menu. E aí, vamos aqui para nossa parte aqui onde a gente já aplicou o nosso style guide. Um protótipo mais bonitinho aqui, onde eu já desenhei, já fiz alguns detalhes. Então aqui já fiz a tela inicial do protótipo, já fiz aqui os banners, né? Já temos aqui algumas logos, né? PS4, Ubisoft, Xbox, da Steam. Se tratando de um e-commerce game ali, né? A gente colocou as logos aqui em novidades, então a gente já populou com os jogos, né? Então reparem que a aparência dele aqui parece que esse aqui está por cima, obviamente por aquela questão do menu fixo, né? Da navbar fixa aqui. Aqui os produtos em destaque também, a gente já colocou algumas. O Pedro falando aí, bem legal essas animações. O Figma ainda está liberando aos poucos outras interações mais avançadas. Isso mesmo. Praticamente todo mês aí tem uma atualização no Figma, liberando alguma animação. Então é uma ferramenta que eles estão sempre atualizando. Então aqui fiz o menu. Então lembra que a gente, né, não fez o menu dentro lá do Artboard, a gente criou o menu fora, fez a interação da busca aqui também, já aplicamos o branding. Na página de produto, já trouxemos a imagem do produto aqui em destaque, já colocamos algumas avaliações, já colocamos o preço aqui, já está também aplicado com a branding. Colocamos todas as avaliações ali. Boa. Na página do meu carrinho, adicionamos o produto. Então, né, depois de clicar em comprar, adicionamos o produto. Aqui a gente vai escolher o endereço de entrega, a forma de entrega. Também já está tudo feito, aplicado. Aqui a forma de pagamento. Já seguimos aqui. Aqui já vamos ajustar, vamos fazer essa parte de refinamento ali. Vamos ajustar esse valor 179. É isso, 179 aqui, 179 ali, 179 lá, certinho. Boa. E aqui eu já coloquei as animações, né? Então já fiz a tela aqui de quando ele vai receber
a notificação e aonde está essa notificação dentro do menu, né? Então, repare que aqui, quando a gente mostrou para o usuário aonde estava, a gente mostra que tem a notificação e mostra qual é a parte aqui do menu que tem essa notificação. A gente poderia ter colocado aqui notificações como atalho? Poderia também, mas a gente jogou aqui no menu. Aqui seria até mais fácil, né? Porque o dedão já está na parte de baixo ali já do celular. E aí, como já temos tudo pronto aqui, a gente vai conectar as coisas aqui para a gente meio que recapitular o que nós fizemos ali na outra parte. Vamos abrir o protótipo aqui. Pessoal, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida, fiquem à vontade. Então, temos aqui, carregou. Então, temos aqui a nossa home, né, já populada. Ele não carregou o navio do protótipo, né? Ele carregou só um protótipo. A gente vai acertar isso aqui também. Mas aqui já tem um menuzinho fixo, então, que não mexe. As outras coisas scrollam por trás do menu. Então, vamos ajustar lá para a gente fazer as interações. Deixa eu fechar esse aqui. E vamos nesse aqui. Então, aqui mesma coisa. Vamos mudar ali para o protótipo. Vou falar que se for aqui, vai começar aqui. Então, da tela inicial aqui para home, a gente vai fazer o tap. Tem dois aqui, deixa eu tirar tudo primeiro. On click, moving, a gente vai fazer o de solve. Beleza, aí é bom a gente sempre ter aberto aqui o protótipo, que a gente vai testando também se tá funcionando. Então, deixa eu abrir aqui. Atualizar ele aqui e a gente vê se está funcionando ou não. Errados. Beleza. Então, temos aqui. Clicou e já vai fazer o dissolver ali para a página inicial. Boa. Aqui a gente tem o protótipo do menu. Que já está linkado aqui com o menu. E temos também o da busca, que já está ligado com a busca, que foi o que a gente fez lá na outra tela. Aqui o nosso banner é horizontal, então já está também o horizontal scrolling. Aqui o nossa barra, né, ela é fixa, então já está com fix position scrolling. O nosso produto aqui que nós vamos comprar, já está conectado também com a parte de baixo aqui.
Então conectamos aqui. Se quiser ver como que está a linha ali, um clique, navigation, solve, mesma coisa que a gente fez lá na outra parte. Vindo aqui para a parte de baixo, a gente tem a questão do CEP, né? Então a gente vai conectar aqui, ó. Vamos clicar aqui na caixinha de CEP. A gente vai conectar com essa tela. Depois vamos conectar o botão com essa tela. Então pensa, o usuário clicou aqui no input, vai aparecer o CEP. E depois clicou aqui no OK, ele vai para essa tela aqui já, onde mostra o resultado. Beleza? Então aqui a gente tem os botões fixos em cima, então a gente já vai colocar esse comprar aqui, ó, também já conectado com a próxima tela. Interações mínimas aqui, pessoal, não estamos nem fazendo muita firula não. Aqui também, vamos conectar com a próxima tela. Aqui a gente vai marcar, né, como se fosse uma escolha, então aqui próxima tela. Aqui a mesma coisa, então quando o usuário clicar aqui, nós vamos trazer esse resultado. E aqui nós vamos para essa tela. Viu que é só conexão, é setinha conectando com outra tela ali. Daqui a gente vai finalizar a compra, a gente vai pegar só o botão, clicar aqui em finalizar compra. E aqui geralmente, né, até o Pedro está falando aqui, ó, pensando agora no teste desse protótipo com usuários, qual seria uma tarefa, por exemplo, de ser pedida? Né, aqui você poderia falar para ele comprar um produto, né, comprar um jogo, você pode dar uma especificação para ele de comprar o jogo, para fazer todo esse fluxo de compra e ver se tá certo. Aqui tem uns buracos, né, no fluxo de UX, se a gente for pensar ali, tem muita coisa ali que a gente pode melhorar dentro desse fluxo. Esse workshop aqui a gente não está focando muito em UX, é muito mais na questão do protótipo ali, mas tem vários pontinhos aqui dentro da interface que a gente pode melhorar com UX, né, pode fazer outros formatos ali para que o usuário consiga seguir esse fluxo de forma mais linear. É, aqui na compra realizada, a gente pode também colocar só uma animação aqui no meio, mas é só para ele mover e passar de tela, né? E a gente vai fazer aqui. E aqui no menu, no íconezinho aqui, a gente vai conectar com esse menu aqui. Aqui a mesma coisa, né? Lembra que a gente fez lá? Então, aqui em vez de dissolve, a gente usou o Smart Animation. E aqui em vez de Navigation Tool, a gente usou Open Overlay, né, para fazer aquela animaçãozinha lá do menu. Então, já está setado aqui o Top Left, né, já está setado aqui o Close, Click Outside e o Background aqui, que é aquela opacidade que eu falei para vocês. A gente vai só usar o Dissolve aqui. E para voltar, fechar o menu aqui, nós vamos fazer a mesma coisa, só que vamos conectar ele com a Home. A nossa Home que está ali. Então, pega aqui, ó, pontinho. Vamos atravessar aqui nosso artboard e conectar ali. E aí, a mesma coisa, em vez de Navigation Tool, a gente vai fazer o Close Overlay, que é só fechar o clique. Beleza? Então, vamos aqui só ver como está. Não vou me preocupar muito ali com a aparência dele. Vamos só ver se aqui foi. Então, abrimos aqui nosso protótipo. Clicamos aqui e já apareceu a nossa Home. Então, os menus aqui já estão, os banners, né, já estão ok aqui, setando, aqui tem as categorias. Aqui, pessoal, está aparecendo que a gente não setou o mobile ali, né, igual a gente fez com aquela wireframe, tá? Então, por isso que está aparecendo desse jeito, porque não tem
o corpinho aqui do celular. Daqui a pouco a gente coloca. Aqui, clicamos no produto. Fomos para a página do produto. Aqui, mesma coisa também. Está aparecendo que a gente não setou lá o arquivinho. Mas você pode descer, ver todas as interações ali. A gente vai clicar no CEP. E aí, o que aconteceu aqui? A gente clicou no CEP. Vocês viram que ele mudou aqui. Ó, vou fazer de novo. Clicamos no CEP e ele mudou. Mas ele não... Ele mudou a página, mas ele manteve no mesmo lugar. Então, por exemplo, se aqui eu estou aqui, ó, e clico no CEP aqui, ó, ele volta para o começo da página. Como que a gente melhora isso? Você pode vir aqui, ó. Vou melhorar isso aqui, ó. Vamos lá em protótipo. Aqui, ó, nossa conexão é essa aqui, ó. O que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai pedir para preservar a posição do scroll. Então, clicando aqui, ó, você vai deixar essa posição aqui, comparada a essa aqui, no mesmo lugar. Então, não vai acontecer mais aquele flick de você clicar aqui e aparecer a parte de cima lá que a gente fez. Ele já vai direto pro produto. Ele vai continuar aqui na parte de frete. Então, aqui já deve ter atualizado, ó. Se eu clicar, deixa eu voltar uma. Se eu voltar aqui, ó, cliquei, ele manteve no mesmo lugar, manteve a interação. Você viu que não apareceu essa página aqui, né? Primeiro, para mim ter que scrollar e chegar no frete. Ele já apareceu aqui porque eu cliquei e mantive a posição. Então, ó, cliquei aqui, mantive a posição, cliquei aqui, ó, já está também para mim manter a posição fixa. Cliquei em comprar. Fomos ali para o meu carrinho. Cliquei ali em continuar. Coloquei o meu endereço de entrega, né? Que foi aquela animaçãozinha que a gente fez ali, só de clicando uma tela para outra. Você vê que o Dissolve resolve muito, né, nessa questão do protótipo ali, que harmoniza para o usuário o clique. Mas você também pode colocar aquela opção que não é instante, que é bem direta ali. Forma de entrega: eu quero receber no meu endereço até 27 de junho. Citei também. Continuar. Tem aqui o resumo do meu pedido, né? Então, 179. A forma do meu cartão aqui, possivelmente, né? Pode dar a opção de troca, igual foi para vocês da questão de UX ali. Tem muita coisa que pode corrigir dentro da interface aqui. Aqui a gente só está fazendo um protótipo ali, focado mais em UI. Finalizei a compra. Deu compra realizada com sucesso. Deu um toquinho aqui. Voltamos para home. Já tem a notificação lá por causa da compra que foi realizada. Clicamos aqui e ele já aparece nos meus pedidos aqui. Fechamos o menu e voltamos. Esse aqui não tá. Vamos ver aqui, ó. Fechando o menu. E não voltou para home ali. Precisamos ver como que ele tá. Acho que aqui é só a página que tá. Você tá bem isso? Aqui, ó. Vou jogar esse aqui. Aparecendo dois aqui, ó. Aqui fechei. É isso mesmo. Tá certo. Então, para finalizarmos, que já tá dando nosso tempinho ali. Vou só fazer ele de novo aqui. Deixa eu atualizar aqui, fazer o caminho de novo. E a gente faz
tira as nossas dúvidas ali. Carregar as imagens ali, tá um pouquinho pesado por conta da internet. E aí não carregou. Colocar o início aqui. É isso. Vamos fazer o fluxo de novo aqui. Cliquei, entrei na home. Estamos. Os banners horizontais, consigo fazer a navegação vertical também. Aqui as novidades também estão em horizontal. Acho que fica melhor para vocês. Reseta aqui. Então, aqui temos outros produtinhos aqui também. Vamos comprar aqui o Spider-Man. Aqui, ó, é só uma dica, eu usei o mesmo que estava lá, eu trouxe ele de novo aqui. Está escrovando também vertical, né? Então, aproveite e compre junto. Deixei aqui, já também para a gente. Você pode repetir ali e usar esses componentes em vários pontos do protótipo ali. Ajuda bastante na criação aí. Troca o título ali só para dar um pouco de mais de contexto para o usuário, mas você pode colocar já componentes que você tenha usado. Daqui clicamos em, vamos calcular nosso frete primeiro, né? Então clicamos aqui no frete, não mudou a posição. Cliquei em OK aqui, ó, esse já mudou a posição, então a gente vai ter que voltar lá e setar aí para não mudar a posição. Vamos abrir aqui, ó. Daqui para cá, vamos para o protótipo. Ó, esse aqui. Vamos colocar, preservar a posição ali na hora do clique. Então, se a gente voltar aqui, ó. Vamos fazer esse processo de novo aqui do CEP. Cliquei aqui, beleza? Cliquei aqui em OK. Ele manteve a mesma posição. Só aumentou o box aqui, né? Porque tem mais informações. Mas fechamos. Clicamos aqui em comprar. Fomos para a tela do meu carrinho. Clicamos em continuar. Selecionamos o endereço de entrega. Selecionamos a forma de entrega. Clicamos aqui em continuar. Clicamos em finalizar compra no resumo do pedido. A compra foi realizada. E chega ali a informação, a notificação dentro do menu, então mostra pra gente onde foi os meus pedidos aqui. Depois disso aqui, pode, né? Agora que você já tem mais ou menos a base, você pode explorar mais coisas aqui, né? Dá para ver que dentro do menu aqui a gente tem várias outras páginas, né? Você pode explorar notificações, meus pedidos, favoritos, meu perfil, meus endereços, chat e atendimento por telefone. Então, você pode fazer explorar mais essas coisas aqui dentro do seu protótipo. Quanto mais interativo, né? É bom pensar isso aqui, como é um workshop aqui só do protótipo, a gente fez essas telinhas. Mas se fosse um teste, dependendo do que a gente estiver testando com o usuário ali, a gente precisa ter as informações. Então, preciso que o usuário chegue na tela de notificação. Então, você precisa animar essas notificações aqui, que está muito próximo ali do dedão do usuário, e precisa criar essa tela de notificações aqui para quando o usuário clicar. Entrar, ter uma tela de notificações. Pedro agradecendo aqui, ótima didática, valeu, Pedro. Temos aqui, ó, quem perguntou, Morphos. Vamos aqui, Morphos. Ele perguntou aonde ajusta a visão do smartphone que eu citei, né? Então, tem no protótipo ali. Deixa eu ver.
Aqui, ó. Então você vem do lado, ó. Vou selecionar de novo aqui. Você vem na visão protótipo, selecionado cardboard, show protótipo settings. Vamos fazer no outro mapa já. Bater. Vemos aqui, ó. Show protótipo settings. Device. Aí você escolhe o device aqui, ó. Lembra que a gente está fazendo para o iPhone 11 Pro? 375 por 812? Clicou aqui, ele já vai aparecer. Aqui ele te dá até a questão do iPhone ali, mudar de cor, né? Spice Gray, Silver, o Green ou o Gold. Então vamos colocar aqui o Silver. E aí você pode escolher o background ali que você quer apresentar também. Quando você voltar aqui para o seu protótipo, ele já vai aparecer o iPhone. Respondido, Morphus. E aqui já tem todas as interaçõezinhas lá do protótipo dentro do iPhone. Então, já para a gente encerrar aqui, vou mostrar aqui desde o zero, então. Então, tem o Gamer Shop ali. Fizemos, ó, os banners aqui, então, horizontais. Fizemos aqui a navegação vertical. Ó, reparem que o menu ficou fixo, né, na barra. Não moveu. Aqui vamos voltar os banners. Aqui abrimos um menu, ó. Deu um overlay aqui. Tem essas opções do menu que a gente colocou. Fechamos o menu. Abrimos aqui a busca. Então tem a busca lá que a gente fez. O Morphos agradecendo aí. Valeu, Morphos, por ter acompanhado. Descendo aqui, tem, né, o produto que a gente vai comprar, Spider-Man. Abrimos aqui, né, o produto. Tem todas as questões aqui de avaliação, informação do produto, cálculo de frete. Aqui é legal, ó, deixar um pouco mais de espaço aqui, né, como a gente está fazendo com a telinha ali do smartphone, deixar um pouquinho mais de espaço aqui para dar tempo do usuário ler aqui, né, não comer essa parte de baixo. Dependendo de como fica o protótipo, ele pode ficar assim, ó, meio escondido, porque não tem o pad, né, a altura suficiente ali para scrollar. Então, sempre que for usar esse scroll vertical, eu aconselho deixar um pouquinho mais de espaço para ele mostrar toda a informação. Aqui a gente vai calcular o frete, ó. Vocês vão ver que a posição vai se manter a mesma. Então, calculei o frete aqui, ó. Não mudou nada na tela, estamos só aqui na parte de frete. Cliquei OK também, mudou porque expandiu, né? Um pouquinho aqui para baixo. Mostrou as informações. Cliquei em comprar. Tá lá, continuar. Vou escolher aqui o endereço de entrega. Vou escolher aqui o endereço, cliquei em continuar. Tem as informações, né, o resumo do pedido. Quero finalizar a minha compra. Finalizei, compra realizada com sucesso. Cliquei aqui e ele voltou para a home original. Clicamos aqui, aparece o menu lá com a notificação. Fechou? Então é isso, galera. Avançamos o nosso tempo aqui, 5 minutinhos aí. Se vocês tiverem alguma pergunta, alguma dúvida, fico aberto aí a responder vocês. Mas do nosso workshopzinho aqui de protótipos, esse é o conteúdo. Espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida, é só me chamar lá no LinkedIn, Vinícius Gomes ou Vinícius Oliveira também. Vocês me acham por lá. Se tiver alguma pergunta, eu vou esperar vocês fazerem aí. Aqui depois dá para fazer algumas melhorias. Se quiser, o Morphos, que está assistindo aí. Aden Hércules também. Pedro, valeu, galera, que está acompanhando. Se quiser depois, o Morphos, quiser trocar também o dispositivo, só pensa que você precisa ter criado o tamanho de tela, tá? Vou te
dar só um exemplo mais prático aqui, só para você conseguir entender. Eu desenhei para o iPhone, mas vamos supor que eu queira usar o Google Pixel 2, que é um tamanho de tela diferente, tá? Eu vou quebrar o protótipo ali, ó. Olha lá como que ele vai aparecer. Ele vai aparecer meio torto, porque o tamanho de tela lá é maior, tá? Então, lembre só de usar a configuração aqui, ó, do device, o tipo de tela que você criou. Então, se você está fazendo artboard por 375x812, na hora de você for colocar no protótipo, use a mesma base ali para ficar certinho. O Pedro tem uma pergunta, dúvida. Que ferramenta de teste remoto você indicaria para testar esse protótipo? Cara, estou usando uma ferramenta muito boa, que é o Maze. Maze.design, eu vou até abrir aqui para vocês. Maze.design é a ferramenta que eu indico ali para você testar. Ele já tem integração com Figma, tá? Então dá para você criar as perguntas ali, o teste que você precisa fazer dentro do Maze e só enviar o link para o usuário, né? Um teste não moderado, né? O usuário pode fazer ali a hora que ele quiser. E aí você pode enviar essa ferramenta, ao Maze.com, o pessoal da Campus Party mandou aí para vocês. Você pode anexar, né? Você vai subir esse protótipo lá e o usuário vai conseguir navegar por ele. Monta seu fluxo lá, as perguntinhas que você precisa fazer com o usuário, ver o que você precisa, né, ter de respostas ali, só enviar o link para o usuário já consegue fazer. Preço, como toda boa ferramenta, é em dólar, né? Mas tem a versão gratuita aqui que pode ajudar vocês com até 3 protótipos. É isso, galera. Muito obrigado. Agradeço aí a participação de todo mundo, Morfos, Pedro, Adem, todo mundo que acompanhou aí. Espero que tenha sido proveitoso para vocês. Espero que vocês tenham aprendido. Qualquer dúvida, é só me chamar lá no LinkedIn que a gente Olá, bate campuseiros um e papo. campuseiros, É isso, boa galera. tarde. Valeu. Eu vou dar uma dica agora para quem gosta de competição e desafio. Na verdade, duas dicas. A primeira é que se você gosta de hackathon, gosta de acompanhar esse mundo, hoje, às 6 horas da tarde, tem a final do desafio do hackathon em parceria com a Chaui. Então, dá uma olhada lá, acompanha, que é bom para você buscar inspiração. Quem sabe num próximo hackathon você não tira algumas ideias de lá, né? A outra dica é do nosso parceiro, a ClearSale. Ela está aí desenvolvendo vários desafios ao longo da Campus Party feira. Para quem é dev, data science, ficar ligado nesses desafios, tentar resolver esses problemas e a prêmios que somam R$ 10.000 para os 3 colocados. Então, se você tem essa pegada de desafio, de competição,